Estão visitando um parque de aventura. O que fazemos na selva dos macacos? Não interessa pra você, palhaço. Eu sou o Douglas. Você não é o Douglas. Você é maluco, é? Pig gosta de altura. É verdade. Quer dizer, às vezes não. Se por acaso o equilíbrio perder... O cabo vai segurar você. Parece divertido! Eu só preciso manter-me. Cepo de madeira. Isso não é nem um pouco. Essa ainda é a parte do treino. Essa ponte é bem bam. É... 1, 2, 3, vai filhão! No running in the hole. Vai filhão! はじめに神は天と地とを創造された。